section, get hit in my section at 12, gon' find your ass way in New Orleans. Watch out, look, I'm jugging. Dissect your hand if your hand in my put and put two in your man if your man keep a looking. Act like a poopy, yo, bitch get tookin'. I'm not the type to go with them. Bom, e tamo aqui mais uma vez. E hoje estamos com um Iveco Highway Ivecão Stralis 560 no toco. É isso mesmo, com baúzão arqueado no talo carregado de carne suína. Será que tá alto? Bom, e tamo indo pra Irecê, então vamos que vamos. Deixa eu regular esse banco porque tá me dando agonia. Pronto, agora vai. Cara aí, tia, pega nesse ronco. Acho que vamos chegar lá à noite. Acho não, tenho certeza. Vamos dar lá para umas 21h38, não tenho muita certeza, mas acho que é. Bora ver o que vai dar dessa viagem. Opa, tava me esquecendo de acender os faróis.
Sonka bonito demais, cê tá doido? E chegamos, agora é só procurar a empresa para descer as carnes e receber o pagamento do frete.
Agora bora manobrar o carrão, abrir as tampas e descer as carnes. Bom, então esse foi o vídeo, espero que tenha gostado, falou, fiquem com Deus, tchau.